E Santa Cruz entraram em campo ontem à noite no Lacerdão, em Caruaru, pela terceira rodada do segundo turno do Pernambucano. Márcio começou o jogo para cima da Patativa. No contra-ataque, Anderson, ele arriscou por cima do travessão. Dessa vez foi o central que chegou com perigo. Ailton chutou e André Zuba teve que se esticar para defender. Ailton, na velocidade, ele soltou o pé e no desvio foi para fora. No bate-rebate dentro da área, o zagueiro Sandro salvou de cabeça. Ailton puxou o contra-ataque e tocou para Fábio Silva, que desperdiçou a chance. Sandro cobrou falta fechada, Davi defendeu. Pedro Henrique arriscou de longe, Davi segurou firme. No segundo tempo, só deu central. Russo cruzou fechado, André Zuba fez a defesa. Sandro cobrou falta, Davi agarrou. Ailton puxou o contra-ataque na correria e achou Cláudio, que mandou para fora. Outro contra-ataque da Patativa. Fábio Silva recebeu e chutou. André Zuba salvou Santa. Edu Chiquita recebeu na área e deixou para Cláudio. Quase. Márcio arriscou de longe para o central, para fora. Bola na área do Santa. Sobrou para Russo. Ele soltou o pé e André Zuba. Grande defesa. Mas pouco depois, Igor, que tinha acabado de entrar em campo, de longe, sem chance para Zuba, fez um golaço. Central 1, Santa Cruz 0. Já no finalzinho da partida, nesse lance na área, entre William e Russo, o árbitro Emerson Batista marcou pênalti para Patativa. Fábio Silva foi para a cobrança e aumentou a diferença no placar. Fim de jogo, Central 2, Santa Cruz. O Fábio Silva se apresenta lá, ele toca a bola para Igor, chamou para a pata direita, detonou, golaço! Que bonito é! A bandeira é do Central, galera! Espetacular do ângulo superior direito da meta do Zuba. Na marca dos 37, galera. 37 minutos decorridos no segundo tempo de espetáculo. Vai literalmente a loucura, galera alvinegra aqui do Lacerdão. Igor é o nome da fera. Para o Central. O Santa não tem nada, Edivaldo. Que felicidade! Felicidade, felicidade, felicidade da galera alvinegra aqui do Lacerdão. Igor! Que categoria, que golaço, vai ficar na história, mais um para a equipe do Central. Pegou no bico de grande área, pelo setor direito, mandou ver no ângulo superior direito do goleiro André Zuba, que não achou nada. Chute cruzado, com força, violento, Igor partiu para o abraço. Segundo gol dele, vestido a camisa do Central. Ei, Santa! Para a equipe alvinegra, que está delirando até agora. Não tem nada, a equipe do Santa. Um Central, zero Santa. Russo dominou, chegou. Pênalti! Pênalti! É Fábio Silva, o árbitro agora, tudo pronto para a cobrança do pênalti. Central! Autoriza, Fábio partiu, apontou, atirou. No canto e o gol! Que bonito é! Do Central de novo, galera! Fábio Silva cobrando pênalti na marca dos 46 do segundo tempo. Mata o jogo no estádio Lacerdão. Bateu no canto direito, Zuba até que foi, mas está no fundo. Fábio Silva é o nome da fera, artilheiro da Patativa. 2 para o Central, Santa não tem nada, Rivaldo. Que felicidade, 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 felicidade da galera centralina aqui do Lacerdão outra vez.
Russo sofreu o pênalti. Fábio Silva chamou a responsabilidade. Artilheiro da equipe foi lá e converteu. Canto direito do Zuba que não achou nada. 2 para a equipe do Central. 0 para o Santa. Se repete o placar do ano passado no campeonato pernambucano aqui no Lacerdão. É só alegria, é só delírio, é só festa da massa alvinegra. Artilheiro Fábio Silva com 9 gols.